Vamos resolver logo. Vamos levar ela pra beber, né? Agora vem hoje. Vou um pouquinho pra eu pagar essa... Vou levar meu ursinho que ela me deu. Renovou pela perna? Não, pena. Ela colocou o negócio na perna? Não, isso aí vai massagear as suas pernas para poder prevenir que você tenha algum tipo de coágulo sanguíneo aí perto. Ah, tá de rir. And then she'll have these on until she's up walking after surgery. E para você também poder andar, né, depois de cirurgia. Ah, ótimo. All right, so you have no allergies, correct? Yes. Não tem alergia. Não, ok. Segundos finais, daqui a pouquinho ela tá aqui com a gente e ela vai estar aqui, ó. Aqui já é o dela, ó. Separadinho, pra quando ela nascer. Lá eu vou medir certinho só pra ver se não tá muito alta. Tá. Tá? Mas vamos ver. Eu vou fazer o que eu posso pra fazer na mesma. Só se tiver muito alta é difícil tirá-la, sabe? Tá. Deixa eu checar aqui de novo como estão os reflexos. Então tá bom, minha querida. Alguma pergunta pra mim? Acho que tranquilo, né? Você fez anestesia, eu vou pra lá. Isso. Eu vou ficar lá com você enquanto faz anestesia. Quando você vai sentar, né? E eles querem que você tente empurrar essa parte pra ele, sabe? Pra frente. E ele falou... Isso, pra ele sentir, sabe, bem o ossinho. Uhum. Aí ele vai colocar uma anestesia. A picadinha que você sente é essa. Uma anestesia tópica. Aí você, a outra você nem vai sentir. Às vezes pode ser que você sente um choquinho, ele vai falar. Às vezes você sente um pouquinho na perna, mas tá, nada demais. Tá, depois você sente de lado e a perna pesada às vezes. Tá bom, tranquilo. Vamos lá. Tá bom. Já vejo vocês, tá bom? Tá bom. Até daqui a pouco. Tá chegando a hora. Mais uma picadinha. Essa foi bem dolorida. Mas não tá doendo mais não, né? Não, agora tá de boa. E aí, falta das costas, Brasil. Oh, meu Deus. Quer o quê, amor? Um peidinho. Peidinho? Na rocha? Não consigo. Por quê? Sei lá. Ele tá tapado. Tá chegando a hora. Olha o Luke no hospital. A meinha pra... Nas pernas aqui a... Isso aqui é pra massagear, pra desinchar, pra drenar as pernas, ó. Vou ligar na maquinazinha aqui. Isso. Meu aventalzinho, ainda vou tomar uma anestesiazinha nas costas, daquelas que parecem um beliscão. Falta poucos minutos, né? Poucos minutos. Uns 10 minutinhos e a gente vai pra sala. Meu passarizinho. Chegou, tá chegando a hora. Vou tentar filmar, eu espero que eu consiga, né? O coração vai aí, começa a ficar mole. Aí. A minha querida Simone, pai, e dessa bebê linda que o senhor deu a ele, senhor. Amém, Jesus. Que o senhor nos acompanhe nessa cirurgia, use minhas mãos, senhor. Em nome de Jesus, que pai. Que seja uma cirurgia com sucesso, sim, que ela possa cicatrizar rápido e continuar na missão que ela tem. Em nome de Jesus, Senhor. Eu peço que o Senhor abençoe eles grandemente. Agradeço muito, Senhor, pela vida dela. E nos cubra com o teu sangue, Senhor. Muito obrigada por tudo que o Senhor tem nos feito, Senhor. Obrigado, Pai. Em nome de Jesus, Pai. Nós te agradecemos. Amém. Amém, Jesus. Amém. Vamos embora. Chegou a hora. É uma câmera. Pequenininha. Bora. Chegou a hora. Vamos lá conhecer a nossa boca. Eu, quando a gente saiu do seu consultório hoje, eu chorei até chegar em casa. Chorou? 40 minutos. Emoção, né? Teve hora que eu tava me tremendo. Nervoso. Emoção. Ah, dá uns beijinhos. Oh. Lindos. Amém. Eu vou lá, tá? Até já. Vou pôr minha touca, gente. Cuidado com o cabelo. Aparecendo uma panela. Vai cozinhar. Fazer uma panela. Ficou bom, hein, amor? Ai, Jesus. Amém. Chegou a hora. Hora do tour. Thank you. Bye bye. Felicidades. Thank you. Eles querem, acho, até pegar a anestesia, que você fique lá, aí eles vão trazer. Ah, ok. Beijo, meu amor. Já. Ô, doutora, não esquece eu não. Não, pode ficar. Esqueço não, de jeito nenhum. Eu tive que ficar aqui por causa da anestesia, eu não posso entrar. Eu vou esperar eles me chamarem. Ai, tô nervoso, gente. Nossa, vai chegando a hora, a mão começa a suar, ansiedade a mil. Mas vamos lá, força na peruca. É nosso, o rostinho da nossa princesa. Ai, tô indo pra sala, gente, agora. Chegou o momento. Ah, senhor, que ansiedade. Que expectativa. Tenho que parar de tirar essa palavra da minha boca.
The uric acid, the ASTLT. Uric acid level is 3.3. Eu vou, te amo muito. 3.3, ok. Vai vir agora. Uma segunda apresentação. Para a gente ter saúde, pai. Jesus. Tá assistindo alguma coisa? Tá enjoado? Tá bem? Doutora? Oi. Me avisa quando estiver próximo. Te aviso, pode deixar. Sempre aviso. Tá. Você se preparar. Né? Tá chegando a hora, gente. Tá vendo? Minha filha, que o Espírito Santo te proteja, em nome de Jesus. Gente, eu vou cortar o cordãozinho umbilical dela. O Senhor te abençoe, minha filha, te proteja. Te crie segundo a vontade dele. Uma mulher de Deus, cheia de paz, cheia de saúde. Em nome de Jesus. Ela é linda demais. É linda, cara do Henrique. Cópia. Oh, mamãe. Isso aqui, gente, é um chip. Que é para não ter perigo de trocar ela na maternidade. Ó. Isso aqui é a identificação dela, que consta que ela é nossa filha, para não trocar. Oh, meu Deus. Oh, papai. Ela vai pôr em mim agora, que é para identificar que eu sou o pai. E não tem perigo de troca no hospital. Thank you. What size?
long? Yes. What? Ah, yes. Beautiful. Eita, mamãe. Oh, meu Deus. Thank you. Ai, papai. Vou levar pra Simone agora. Ai, e aí, tá preparada pra ver sua filha? É um pacotinho já. Oi, mamãe. Oi, mamãe. Oi, mamãe. Oi, mamãezinha. Oi. Pacotinho. Yeah, she had fentanyl. So. Oh, she did? Yes. She's so bad, didn't she? How much did she wear? Olha pra mim, amor. You wanna get in there too? Yes, please. Tá abrindo o olho, mamãezinha, tá? Tá vendo o dia? É, papai. É, minha filha. Okay, you can sit here. Okay. You wanna take this off? Ai, meu Deus. Oi, papai. You want your picture? Yes, please. Olha ali, papai, ó. Thank you. You're so welcome. Oi, povo. Sou a Zaya. Eu vim a promessa de Deus que está se cumprindo. O meu nascimento é um início de um novo ciclo. Que o Senhor possa te proteger, te guardar, te blindar, te fazer uma mulher de Deus. Conduzir pelos caminhos dele, pelas veredas dele, Pai. Que minha filha jamais se desvie do teu caminho, Senhor. Eu te entrego ela nas tuas mãos, Pai. Para que tu enche o coração dela com teu amor. Enche a vida dela com tua compaixão, Pai. Em nome de Jesus, Espírito Santo de Deus. Em nome de Jesus. É muito linda. Tá chorando, papaizinho. Nem chora. Tá abrindo os olhinhos. Tá ouvindo o neném chorar e você tá chorando, né? É. Ah, papai. Tá abrindo o olhinho, mamãe. Tá, oi, pessoal, dá. Gente, isso aqui é um momento mágico, assim. É muito gratificante Deus dar a oportunidade de ser pai, sabe? De gerar uma vida. E é um amor que se torna indescritível. Você não sabe o que falar, nem como falar. Você só sente. É um amor que dói. Eu costumo dizer que é um amor que dói. Né, pai? Tá mexendo com minha filha, então. Medir na temperatura, mamãe, pra você ficar bem. This is another bracelet. She has four. Okay. So when you guys check her diaper, make sure that there's always one, two, three. Four. Okay. This is for her eyes, just to clean her eyes. Oh my God. Look at those long eyelashes. Long. Yeah. It's okay. You're okay. She wants to eat so much. And this is a vitamin K. Oh my God. I know. It's good. It's okay. Vai tomar injeção, gente. Bora pra mamãe. E aí, tá preparada? Oi, meu amor. She had medicine for the itching, but it's normal. Just don't try not to scratch. Ah, ok. Fica normal. So let's put her underneath, ok? Você quer nesse braço? But. Quer subir? I'm so sorry. Real quick. That wasn't quite done with her vitals. I'm sorry. It's okay. Vai, pegou o peito. Um momento.
De nada. Cuidado, matando a fome. Gente, tô saindo aqui do hospital. Achei esse Mônico Nazai ali rapidinho. Eu tenho que sair porque tenho que trabalhar, tenho que mandar as documentações. E eu vou trazer a Leda pra cá. Pra ficar com a Simone por enquanto. A gente tá um pouco enciumado, apesar que tá ansioso pra ver a irmã. Mas vou mais tarde, eu faço mais vídeo. Mostro pra vocês. Mas tá tudo bem, tudo em paz, graças a Deus. Simbora, simbora, simbora.